E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui, todos nós sabemos galera, que a classificação do GTA V é para maiores de 18 anos, sim, se você é um jovem 17, 16, 13, não seria indicativo você jogar, né, mas dá para você relevar algumas situações, mas o jogo ele contém violência, tem um conteúdo sexual, um jogo da vida real, certo? Simula a vida real. Não é à toa que faz sucesso quando a galera começa a fazer historinhas de vida real aí por aí, afora. Enfim, galera, com a chegada dos mods aí pro GTA V, algumas coisas foi além do que você imagina. Sim, galera, além do que você imagina. Ou seja, coisas que valoriza mais a violência, como também que valoriza mais o conteúdo sexual do game e até algumas polêmicas. E hoje eu vou mostrar pra vocês algumas coisas aqui, beleza? Seguinte, eu fiz esse vídeo, não sei se vocês lembram, mas eu tive um probleminha com o YouTube. Porque o YouTube ele faz isso daí, ó. Tira toda a monetização do vídeo e é praticamente isso aqui é o meu trabalho. E é você trabalhar de graça, não tem condições, beleza? Bom, se você joga o GTAzinho online aí no PC e precisa de grana, vai na descrição, Shake Mod, você pode parcelar no cartão, você pode pagar no boleto e você vai ter dinheiro aí pra dar e vender. Não tem como você dar, né? E muito menos vender, mas pra você comprar. Enfim, galera, vamos para o primeiro. Primeiro é isso daí, galera. Como que você classifica um Franklin branco, mano? Bom, é difícil classificar esse mod aqui, galera, mas como vocês estão vendo aí, é um mod que deixa o Franklin branco. Qual é a necessidade do Franklin branco, mano? Na verdade, não tem nenhuma. E se você olhar aqui alguns comentários, tem muita gente acusando aí o criador de racismo. Olha só nas fotos como o Franklin ficou, mano. Simplesmente é bizarro. Parece muito com aquelas crianças na África. Crianças albinas lá na África, elas sofrem demais com isso no país, cara. Se você for procurar sobre isso, vocês vão ver. Eu vou mostrar pra vocês aí uma parte do vídeo com o Franklin branco, mano. Que bizarro. Ou seja, seria um mod inapropriado aí pro jogo. Eu acho que não tem nada a ver, não faz sentido. Então olha só o Franklin aí. Branco, moleque. Me the right age. You look like a good kid. But if you want my advice, give the shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill. Bom, galera, dessa vez isso aqui envolve um pouquinho de violência, algo, digamos que bizarro, que é o sangue realista, mano, em 4K, moleque. Todo mundo sabe que quando você atira em qualquer personagem, acaba descendo meladinho ali, um sanguinho ali, certo? Mas, nesse caso aqui, como vocês estão vendo na foto, já é um pouquinho mais realista e... Sério, mano, eu não gosto de ver essas coisas, cara. Olha isso, cara. A marca dos tiros, como também a quantidade de sangue que acaba saindo dos personagens, eu vou até tirar aqui porque tá um pouquinho bizarro, mano. E olha só como é que isso fica dentro do jogo. Então isso aqui simplesmente deixa o sangue mais realista dentro do game e acaba parecendo muito realmente com a realidade. Se você vê alguém baleado na rua, que deve ser bem triste, mas enfim. Olha só como que fica esse sangue, galera, dentro do game, mano.
Bom, pessoal, temos esse mod aqui que chama Hot Coffee. Hot Coffee, café quente. É, moleque, isso aqui é embaçado, mano. É uma simples xícara de café, mas esconde algo que você vê nos sitezinhos aí, mano. Bom, pessoal, esse mod aqui é o mod mais polêmico do jogo. Simplesmente não pode trazer nada desse tipo pro YouTube. Porque, obviamente, o YouTube vai dar strike no canal. O canal vai passar por situações difíceis aí, até perder o canal por conta desse mod. Ainda mais agora que tá bem complicado aí. Infelizmente, eu não posso gravar vídeo sobre ele. Eu já até usei esse mod em alguns vídeos meus. Mas eu tive que embaçar totalmente a tela, porque provavelmente o YouTube ia me punir. Eu já fiz um vídeo e o YouTube me puniu por esse motivo. Mas eu não quero entrar em polêmicas com a plataforma, porque isso aqui é meu trabalho, eu dependo deles. Complicado, né? Mas se você quiser entrar aí no site, dar uma olhada nos vídeos que estão aqui embaixo, você pode entrar, se você tem essa curiosidade. Mas é um mod que em qualquer momento, em qualquer lugar, você pode pegar qualquer mulher, mano. É, complicado. Bom, outro mod polêmico aqui é esse, galera. Isso aqui, eu não sei se você sabe, mas algumas modificações a gente consegue implantar até no GTA Online sem levar ban, né? Sem ser banido dentro do game. Que muda apenas skin e tal. E esse mod aqui, galera, ele pega sua personagem feminina dentro do GTA Online e deixa ela completamente nua. Quando você for colocar o sutiã e calcinha, ela vai ficar completamente nua. Aqui tem algumas imagens, mano, que eu não posso clicar nelas, simplesmente mostrar, mesmo que elas estejam borradas. Elas estão borradas. Mas como eu disse, sempre tá na descrição. Se você pegar o nome e pesquisar lá, que você vai ver, moleque. Eu não posso mostrar, infelizmente. Mas já pensou a sua personagem toda? Mano, e não só esse nude aqui, tem nude dos três personagens do jogo, do Trevor, do Michael e do Franklin, tem um até do Trevor. Como é esse aqui do Trevor, galera, olha só, esse daqui do Trevor deixa ele com o negócio, com a barraca armada, moleque, só pra você ter noção do bagulho do... Caraca, moleque, mano, era polêmico, polêmico. Bom, galera, e pra gente finalizar esse vídeo aqui, é isso aqui, mano. O nude da Amanda, mano. Você joga a campanha, a Amanda sempre vai aparecer em vários momentos. E é assim que ela apareceria se você estivesse usando esse mod, mano. Totalmente nude. Totalmente nua. Então, tem outros mods aqui que a gente poderia classificar. Mas aí vai ficar para um outro vídeo, beleza? Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal, obrigado por assistir, até uma próxima e fui!